fez o giro, tá aí o Ayron mais atrás, tenta chegar aí o time do Inter, olha o Sacha na cara do gol, bateu, feito! Chega lá com Sacha, camisa número 9. Vamos ver o silêncio outra vez. O passe, Sacha arrancou. Diz aqui o Márcio Chagas da Silva que estava em situação legal. Os jogadores do São Paulo cercaram o assistente e a bola foi para rede. Aberto o placar no Beira Rio em Porto Alegre. Márcio Chagas da Silva. Mas foi legal mesmo. O passe, o jogador Sacha já estava em posição legal, desviou no zagueiro do São Paulo. A Luísa Reis, muito atenta na jogada, validou corretamente o lance. Esse é o Romano. Aí chegando o Romano, boa abertura. Guto Dresch ajeitou para a perna direita na entrada da área. Vai chegando ali o jogador do São Paulo, Romano. Cruzamento feito! Cidinho, camisa 7. Olha a jogada do Romano. Cidinho subiu nas costas do Arthur. Cabeceou, essa bola parecia ter pego na rede pelo lado de fora. Foi no cantinho, empata a equipe do São Paulo no Beira Rio em Porto Alegre. Veja só, Cidinho, querido futebol amador, está aí como titular agora do São Paulo do Rio Grande, jogou no Tombuco lá em 2013, que agora é Vale do Sol.